Se você já parou para pensar como são os sons no espaço, aqui está uma notícia um pouco decepcionante. Não existe som algum no espaço, mas isso não significa que ele não exista, pois no vácuo, os sons no espaço apenas não se propagam, mas o universo é cheio de sons incríveis, curiosos e assustadores. Hoje vamos conhecer, ou melhor ouvir, os sons dos planetas, do Sol e da Lua. Mas antes de começar esse vídeo, se por um acaso é sua primeira vez aqui no canal, já se inscreve, porque tem vídeos novos toda semana. Então, se já se inscreveu, vamos pro vídeo. O universo é repleto de vácuo, então ele não é capaz de levar as ondas de som como o ar faz aqui na Terra. Por isso é que não somos capazes de escutá-los. A parte legal disso é que os satélites que estão viajando pelo espaço conseguem captar estes sons emitidos pelos mais diversos objetos no universo. Sons no espaço podem ser complicados de serem gravados, mas graças à tecnologia isso se tornou possível. As ondas emitidas pelos planetas e objetos celestes são transformadas em ondas sonoras, e o resultado são músicas extremamente assustadoras. Agora vamos ouvir em ordem dos planetas os sons que eles emitem. Depois, comente aqui embaixo qual som você achou mais curioso, bizarro ou assustador, ok? E aí, qual som você gostou ou achou mais assustador? Para mim, por exemplo, o som mais estranho e bizarro foi o som de Saturno. E esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, então deixe seu joinha. E você que é novo, se inscreva aqui embaixo no canal, porque tem vídeos novos toda semana. E se você tiver mais algum tempinho, assista algum outro vídeo aqui do canal ou aguarde o próximo vídeo. Então, vamos ficando por aqui, nos vemos na próxima. Tchau!